informações sonoras que estão disponíveis de Lacan, Foucault ou Deleuze, é ouvir vozes completamente diferentes umas das outras, indissociáveis do que pretendem exprimir ou sugerir. Em cada um deles ressoa um universo de pensamento, uma forma literária totalmente original, singular, para além da filiação de cada um aos grandes movimentos que passam o século, a fenomenologia, o existencialismo, a hermenêutica, a desconstrução, etc, etc. Este aspecto estético, literário, é particularmente evidente, por exemplo, não só em Badiou, que também é um homem do teatro, mas, por exemplo, em Agamo, cuja performance pública é sempre qualquer coisa da ordem do sublime. Terceiro, a filosofia aproxima-se, portanto, da literatura, como está bem mostrado nos exemplos de Sartre, do próprio Badiou, romancista e dramaturgo, para além de ser autor de uma obra filosófica tão colossal como difícil, a tal ponto que o melhor para nós, que em princípio não somos versados nesse ambiente mental, é abordá-lo, tal como acontece com Lacan ou Foucault, por exemplo, através dos seus seminários, metodologicamente ou metodicamente publicados. Trata-se, na verdade, de criar um estilo novo, dando, como diz Badiou, uma nova vida ao conceito, uma vida literária, em que um novo sujeito emerge. Já não é apenas um sujeito reflexivo, consciente, e daí o recurso à grande descoberta de Freud, o inconsciente e à psicanálise. Quarta tendência. De diversos modos, todos os autores deste período passam pela psicanálise. Pelo tal questionamento do sujeito e a ausência da psicanálise, e em particular da psicanálise lacaniana, exceto um pequeno grupo, até que eu frequento, em Portugal, é sintomática da nossa pobreza profunda do ponto de vista do pensamento contemporâneo. Cuja existência implica este conceito central, o conceito de sujeito, embora problemático, e é evidentemente indiscutível deste, nomeadamente a partir do corpo. Trata-se de uma relação de amor-ódio, a qual implica, em vários casos, a proposta de uma nova forma de psicanálise. Badiou dá três exemplos. O de Bachelard, que se apoia na poesia, no devaneio, o qual, em A Psicanálise do Fogo, é apresentado como tendo uma abrangência muito maior do que a sexualidade proposta por Freud. O de Sartre, que apresenta uma psicanálise teórica existencial, em que a noção de projeto substitui a inconsciente. O sujeito é definido pelo seu projeto de existência. O de Deleuze, o Atari, com a sua bem conhecida esquizoanálise, muito cultivada em Portugal, método que consiste em construir o inconsciente e não simplesmente o exprimir, como os autores defendem ser a construção de Freud. Enfim, a psicanálise tornou-se, desde a sua invenção, um elemento incontornável da cultura e vivência contemporâneas. Todos os autores gravitam em volta dela, mesmo os que a repudiam. Esquematizando, o programa que Badiou atribui à filosofia francesa que se situa cronologicamente entre os anos 40 e o fim do século XX, e de algum modo resume o grande pensamento contemporâneo, e segundo mesmo o próprio autor, conta com as seguintes seis linhas de força, princípios ou intenções fundamentais. Primeiro, o conceito é um evento que faz parte da existência. Aparece como um evento, como qualquer coisa, o conceito como qualquer coisa de inesperado. Não tem causa própria. Segundo, fazer sair a filosofia da academia e ligá-la à vida. Isso começou com mais de 68, mas tem muitas outras discussões. Terceiro, abolir a oposição entre conhecimento e prática. Quarto, tornar a filosofia uma prática militante política. Tal não fechar-se atrás do redondo. Quinto, retomar o tema do sujeito, mesmo contra a psicanálise. Sexto, criar um estilo filosófico recriando a figura do escritor filósofo. Como, por exemplo, foi Sartre, alguém tem dito, já que o século XX foi o século de Sartre, mas se fosse o Levi Strauss, ou um perto de nós, um antropólogo que também se interessou pela arqueologia, como é evidente, todo o século XX é o século de Levi Strauss e é um homem que tem uma particular capacidade de nos encantar da maneira como escreve, mas todos os textos próprios. Evidentemente, o panorama do pensamento filosófico atual não se esgota de modo algum no que foi descrito. Ponto parte da tradição da filosofia analítica, que de todo não me interessa, e certos novos materialismos, tratados aqui numa sessão que até foi interessante, como da antropologia orientada para os objetos, que basicamente considero equivocados, assunto que espero desenvolver em debate com colegas noutra ocasião. Por outro lado, não esquecer da tradição que vem de Michel Foucault e da teorização do biopoder, pondo em parênteses a linha vitalista da Catraxa Rodil, considero como três mais importantes pensadores contemporâneos vivos. Os seguintes, o próprio Alain Badiou, francês, o italiano Giorgio Agamben, que vem na linha de Heidegger, todos como de Hannah Arendt e do próprio Foucault,
e o Joven Slavoj Žižek, que conjuga Lacan com Hegel, se bem que todos os autores do que se convencionou chamar a escola de Lindleriana, além de Žižek, sobretudo Norman Dohler e além de Subansik, sejam de uma importância radical. Essa importância passa a mover pelo neo-lacanianismo como alavanca para recuperar o que realmente Hegel nos deixou e a partir daí reconstruir uma filosofia que seja materialista e que seja dialética. Hoje não podemos pensar qualquer tema das ciências sociais e humanas, incluindo a arqueologia, sem passar pelo menos por aqueles autores. Não se trata de concordar ou discordar deles, é que eles são incontornáveis. Não querer passar por eles, podendo fazê-lo, seria uma atitude de ignorância ou de severa voluntária. Mas há mais, é claro, e isso vem do lado da ciência, nomeadamente da física quântica, que estão longe de poder sequer abordar, mas tenho obrigatoriamente de mencionar aqui. É a própria ideia de realidade que mudou radicalmente já no nosso tempo. Primeiro com Einstein, teoria da relatividade geral, no princípio do século XX, contemporâneo da psicanálise de Freud, não menos importante. Depois com a mecânica quântica. A noção de espaço-tempo, que é curvo, a ideia de que o mundo em que vivemos tem quatro dimensões, por exemplo, pode ser diferente da arqueologia? Claro que não. Nós trabalhamos a outra escala, é claro, a terrena e não a cósmica, mas o facto de já no tempo de vida das nossas pessoas e de pessoas como eu, as noções sobre a realidade terem radicalmente mudado, não pode deixar de afetar, de nos afetar, como investigadores que procuramos compreender o ser humano no quadro da natureza e no âmbito do mundo. De outro modo, ficamos reduzidos a uma pobre rotina, completamente desfasados do que se está a passar. Slavoj Žižek, só para dar um exemplo, é um dos autores que tem procurado articular o seu quadro de pensamento, hoje sustentado por uma pleia de obras muito substancial, com a mecânica quântica. Vamos continuar a ignorá-lo, como a tantos outros, afastando-nos assim de forma autista do debate contemporâneo? Creio firmemente que não. E uma das razões pelas quais eu creio que a arqueologia é harmonizada, tanto em Portugal como está a ser em todo o lado, é porque ela não acompanha o pensamento contemporâneo naquilo que ele tem de mais importante engajadamente e de mais importante do ponto de vista do sublime que ele pode atingir. Porque se estamos numa época de grande crise política, económica, social, etc., estamos numa época de apogeu, curiosamente, estas coisas são contraditórias, a realidade é contraditória, de apogeu do pensamento, e do pensamento europeu em particular. Temos, portanto, que dirigir a nossa curiosidade, as nossas leituras, a nossa pesquisa e o nosso ensino em planos diversos, o que exige um esforço coletivo e individual muito considerável. Apresentarei a concluir de forma muito esquemática as principais linhas da problemática metodológica teórica que me interessa em relação com a chamada arqueologia pré-histórica, à falta de melhor designação, fazendo previsões de tempo de modo demasiado assertivo e rápido e quase sob a forma de recomendações cautelares de arqueólogo sério, para o que peço desejar a vossa inteligência se quiserem conceder. Primeira condição, abandonar o empirismo realista ingênuo de pensar que o nosso trabalho se constrói apenas indutivamente, da observação de campo, mais objetiva, à interpretação final, mais ou menos sujeita a debate e subjetiva. Claro que todos sabemos que a própria elaboração de um projeto exige uma teoria amadurecida, pois é ela que determina a moldura em que os dados entram, embora a própria moldura esteja em constante reformulação. Segunda condição, não procurar extrapolar precipitadamente observações feitas a uma escala e dimensão determinadas, num contexto determinado, para outras escalas e dimensões, outros contextos, o que obviamente não nega a importância nem do método comparativo, nem da formulação de hipóteses, mais ou menos imaginativas, que devem ficar no domínio do debate crítico, até poderem ser formuladas com seriedade e rigor. Terceira condição, não pedir à arqueologia aquilo que ela não pode dar, mesmo num quadro de inter- e transdisciplinaridade. Se a realidade é não toda incompleta, se o nosso pensamento faz parte dessa realidade e não é nunca totalizável, nem interessaria que o fosse, e é sempre, portanto, incompleto, não procuremos fechar as nossas interpretações, confundindo hipóteses com conclusões finais. Quarta condição. Nós não trabalhamos com discursos, mas sim com realidades objetais. Estudemos-las, pois, com todo o rigor possível, para que tenham credibilidade ao nível da relação com outras observações e hipóteses do mesmo teor. A metáfora de que toda a realidade, mesmo a dita material, é um texto, foi poeticamente interessante, mas já não é sustentável nem suficiente. Sabemos bem que mesmo que os arqueólogos tivessem acesso direto ao contacto com outras formas de vida, com outras narrativas,
com outros modos e protocolos de representação da realidade, como por exemplo têm os antropólogos, isso não os levaria linearmente, como não leva os antropólogos, nem nenhuma outra disciplina, a um pretenso sentido último das coisas, que evidentemente não existe. Qualquer sentido é historicamente situado, mas, repito, é a própria realidade que está marcada por uma realidade com inconsistência fundamental, ela é não toda, está trabalhada pela negatividade. A realidade é em si mesma histórica, em todos os níveis. É preciso terminar esta minha intervenção. Subjacente a tudo o que disse, está uma opção filosófica que consiste em perceber que o grande corte na história do pensamento ocidental se desenvolve entre dois autores cruciais do chamado idealismo alemão, ou seja, na passagem de Kant a Hegel, impossível de desenvolver minimamente aqui. Limito-me, assim, a uma breve citação de Slavoj Žižek, nos há referido trabalho ao Tratado de 2012, um tratado de quase 1000 páginas. Menos que nada, Hegel e a sombra do materialismo dialético. Kant, diz ele, parou um bocadinho na sua destruição da metafísica pré-crítica, continuando a referir-se à coisa em si, ou seja, àquilo que desejamos e que fizemos encontrar em última análise, no nosso trabalho de arqueólogos, por exemplo, e que seria a verdade do passado, como uma entidade inacessível a exterior, era a realidade nominal. Kant continua a pressupor um reino nominal, plenamente constituído e existindo exteriormente a nós. E o gesto de Hegel, o gesto revolucionário de Hegel, não consiste em ultrapassar a divisão kantiana, mas antes em afirmá-la como tal e em suprimir a necessidade de a ultrapassarmos, a necessidade de uma suplementar de reconciliação dos opostos. A fraqueza de Kant não reside na sua incapacidade de sair das oposições finitas, em atingir o infinito, mas, pelo contrário, na sua própria busca de um domínio transcendente situado para além das opções finitas. Por outras palavras, o problema de Kant não é da sua incapacidade de atingir o infinito, mas a sua incapacidade de ver que ele, Kant, já tem aquilo que procura. Nós, em cada momento da nossa pesquisa, da nossa interpretação, já temos aquilo que procuramos. Substância e sujeito, realidade e interpretação estão sempre mutuamente em relação de mediação. Ou seja, quando eu designo qualquer elemento de uma substância, designo-a como sujeito, então já estou impregnado nela e ela já está impregnada de mim. Mas isto não leva a um subjetivismo nem a um relativismo. O que importa é considerar que tudo isso tem um futuro, que o pensamento não para, que há uma historicidade radical em tudo o que fazemos e pensamos. E em cada momento há uma adequação tensional entre o que fizemos e o que já temos. O problema contém a sua própria solução. Esta é a condição humana, mas é também a condição da própria realidade, que nesse sentido, aqui e agora, é tudo o que existe. Nós não temos um outro poeta grande, um pai que nos proteja e um céu qualquer em que residam as verdades eternas que tanto procuramos, ou a grande verdade eterna da narrativa do passado linear. Não precisamos disso para ser felizes, desde que tenhamos muito prosaicamente condições de trabalho pelas quais, essas sim, devemos continuar sempre a lutar. Obrigado pela vossa atenção. Bem.